gamers a Maria Redós. As notícias de hoje incluem a Gamescom, promoções e o regresso da Zero Latency. Não percam os vossos lugares! Moshpit News, onde vocês podem saber todas as novidades semanais do universo gaming. Para iniciar as nossas notícias, nós temos novas promoções da PlayStation. A subscrição de 12 meses da PS Plus, que antes era R$59,99, passa agora a R$44,99. E a subscrição de 12 meses da PS Now passa também de R$59,99 para R$44,99. Portanto, se vocês querem renovar a vossa subscrição ou começar uma nova subscrição, esta é a oportunidade de ouro para isso. A Zero Latency vai reabrir já no dia 11 de setembro. Se vocês não sabem o que é Zero Latency, podem ver o nosso vídeo sobre este espaço onde vocês podem ter as melhores experiências de sempre de realidade virtual. Para comemorar a reabertura, a Zero Latency está a oferecer um desconto de 40%. Basta usar o código Estamos de Volta ZL. Estará na descrição. A Gamescom 2020 esteve a decorrer 100% online entre os dias 27 e 30 de agosto. O evento trouxe-nos grandes novidades como um novo Medal of Honor, o Star Wars Squadrons, a Season 2 do Fall Guys, um novo trailer para Crash Bandicoot 4 e um novo trailer para o Mafia Definitive Edition. Sendo que estes são os nossos destaques de uma longa lista de anúncios e de trailers. Ainda durante a Gamescom tivemos um novo trailer do 12 Minutes, um jogo indie do produtor português Luís António. No trailer foi-nos apresentado um elenco de luxo que inclui atores como William Dafoe, Daisy Ridley e James McAvoy. Para terminar as nossas notícias, o Call of Duty Black Ops Cold War recebeu um novo trailer na Gamescom 2020, onde nós ficámos a saber que o jogo será lançado no dia 13 de novembro de 2020 para PS4, Xbox One e PC. E é com esse trailer que nós vamos ficar. See you in the mosh pit! Mankind's last. We want to make this a more peaceful world. 5 days ago, we acquired intel. Soviet agent Perseus is in play. If he's active, something big is gonna happen. Something that could shift the balance of the Cold War. Let's go find this shithead. Is the threat real? Yes, sir, we believe it is. Give Mr. Adler whatever he wants. Do I feel? Tell me. Do I feel? Do I feel? This wasn't part of the plan! I know you won't fail us. Pre-order a digital copy and get early access to the open beta and instant access to the Woods Operator Pack in Modern Warfare, including Warzone.